fazer ao mar alto e lançai as vossas redes para pescar. O 5, respondeu Simão e disse: Mestre, havemos trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas porque mandas, lançarei a rede. Amém? Aqui é uma passagem muito conhecida, todo mundo já pregou, já falou, mas essa ordem sobre Deus fala para Pedro, que Pedro ali sentado ouvindo a palavra, o qual, quando Jesus pediu o barco, e se afastasse um pouco, e ele começou a falar, e Pedro, com certeza, começou a dar ouvido à palavra de Deus, começou a dar ouvido do que Jesus falava, né? E ele sei que ele estava muito cansado. Quem é pescador que sabe que o pescador de toda andar para cima e para baixo e não pegar nada, quando chegar pela manhã ele está cansado, ele vem mesmo esgotado, ele vem mesmo sem a vontade de ir para casa, até com raiva ele vem, não ter pegado nenhum almoço, e de repente aparece Jesus e manda ele afastar o barco e vai pregar uma palavra, e ali ele sentado ouvindo o que Jesus dizia, e de repente recebe essa ordem: ei, agora tu volta, vai lá, e joga a tua rede. E ele ainda questiona: Senhor, trabalhei a noite toda, estou cansado, mas porque tu falou, porque eu me agradei da tua palavra, eu vou lá. E quando ele lá chegando, lançou a rede e foi agraciado, foi maravilhado com o que ele pescou, com o que ele pegou e com o que ele viu conforme a palavra que Jesus falou para ele. E às vezes o que Jesus fala para nós, o que ele vem dizer para nós, às vezes nós não damos ouvido, deixamos passar, deixamos levar e nada fazemos, porque não obedecemos a voz de Deus. Quantas e quantas vezes a gente sente no nosso coração e diz: olha, faz isso. Às vezes nós não fazemos porque nós ficamos em dúvida, não sabemos se é a palavra de Deus ou não é, ou se é de outra parte. A gente vai buscar, a gente não vai ali orar: Senhor, se eu tenho que fazer dessa maneira, é verdade, se é a tua voz, fala de novo comigo, esclarece novamente. Mas às vezes nós não estamos ouvindo pela palavra de Deus, não obedecemos a ordem que vem sobre nossa vida, sendo sobre nós. E de repente Pedro foi lá, e o que ele pescou? Muito e muito peixe, muito e muito, que quase não coube, que aliás não coube, teve que vir outros barcos. Então, que Deus tem para nós, não somente para nós, Ele quer também que divida para os outros. É tão grande as coisas que tem para nós, que Deus quer que nós dividamos para os outros, entregue para os outros, ajude aos outros. E assim foi chamado todo daquele dia, foi abençoado através da palavra de Deus e através pelas bênçãos de Deus, realizou para todas aquelas pessoas que estavam ali esperando um pouco. Foi realizado algo extraordinário, um milagre que aconteceu, eu tenho que nunca ninguém naquele momento tinha visto na vida deles. Às vezes tem milagres na nossa vida, que acontece com nós nem percebe acontecer. E de repente o milagre vem e não dá somente para nós. A gente tem que dar para alguém, tem que levar para alguém, tem que dividir para alguém, tem que entregar para alguém, tem que ir até alguém. Olha, eu recebi isso aqui, toma um pouquinho do qual eu recebi. A gente divide. E assim, por isso que a vida do crente é abençoada. Por isso que a vida do crente é extraordinária na presença daquele que tem a presença e dá ouvido à palavra de Deus. Aquele que dá ouvido à ordem de Deus. Aquele que dá ouvido ao que Deus quer falar para nós. E se todos nós desse ouvido tudo que vem em nosso coração, a nós tem que fazer, nós tínhamos uma abundância. Mas às vezes nós não damos ouvido a nada. Não damos ouvido ao nosso coração, não damos ouvido porque nós escutamos, não damos ouvido porque nós vimos. Olha, mas eu quero dizer algo para vocês, que hoje à tarde, lá em casa, aconteceu algo extraordinário. Tem um cachorrinho lá em casa,
Esse cachorro começou a latir, e eu penso, porque toda vez que eu dava felicidade para dar comida para eles ficam todos latindo. E eu deitado pensando que era a felicidade de dando comida para eles. E de repente a felicidade falou para mim, Valdo, viu o que aconteceu? Eu disse, não. Pois é, que o cachorrinho lá começou a latir de uma maneira diferente, e olhava para o muro. Certo irmão lá em Belém do Pará, eu não era evangélico. Ele chegou para mim e disse que o animal tem a possibilidade de ver algo, né? Tem algo que ele vê. Agora não sei se é verdade, né? Ele falou. Entendeu? Então, esse cachorro começou a latir, a felicidade disse que ele devia estar vendo algo. Entendeu? E de repente, pastor, de repente, quando a felicidade começou a falar isso para mim, eu vi algo na minha vista, entendeu? Tipo assim, uma pessoa que estivesse de coca, olha a minha visão, de coca, no pé do meu muro fumando. E acredita? Eu falei para a felicidade, eu estou vendo aqui nesse momento alguém sempre de coca, entendeu? E fumando, sem camisa. Tá? Então nós temos que ter muito cuidado, amado. Muito cuidado. Né? Muito que está a nosso redor. Entendeu? Porque às vezes nós somos perseguidos muito. Nós somos muito perseguidos, o crente é muito perseguido. Entendeu? E de repente alguém pode estar fazendo algo contra você com a sua inveja da sua vida. Porque o povo lá fora tem inveja de mim e de você. Por como é que esse irmão não trabalha, como é que esse irmão não faz isso, como é que o irmão. E então ele fica criando o dia todo. Ele fica todo dia na cadeira alegre. E tem pessoas que também de inveja. Tem pessoas que inveja a ti. Entendeu? Tem inveja do teu trabalho, tem inveja de tudo, mano. E muitas vezes as pessoas aqui que estão junto com Pedro, tem pessoas, Pedro, tu está numa prova grande, tu está passando por algo extraordinário, mas de repente apareceu Jesus na vida dele. Jesus apareceu na vida dele naquele momento. E o que aconteceu? Ele recebeu uma ordem e foi. E ele foi salvo, ele foi liberto, ele foi livre do mal que perseguia a vida de Pedro. E disse, olha, eu te faço agora pescador de homem, tu és agora meu discípulo. E quando Jesus chamou, e tu é para fazer discípulo, é para entregar para as pessoas a bênção, e de livrar de toda a maldição ao qual te serve. Então a maldição, há muita coisa, há muita perseguição. Nós não estamos livres de nada disso, entendeu? Nós não estamos livres de perseguição de seu ninguém. Neste lugar, nem lá no Rio de Janeiro, nem em São Paulo, em qualquer lugar que há um crente, há uma perseguição sobre mim e sobre a tua vida e sobre a vida do irmão. Por isso, nós devemos dar ouvido à palavra de Deus como Pedro deu. E Pedro foi agraciado, Pedro foi abençoado, Pedro foi livre e foi liberto. E o que aconteceu? Seguiu Jesus até a morte. Até a morte. E eu agradeço a oportunidade.